Gente, eu quero falar pra vocês hoje, vamos estar fazendo hoje um xarope com a tosse. Estou com uma tosse muito seca, tosse forte, e vão estar fazendo esse xarope aqui, um xarope caseiro, muito fácil de fazer, para essas tosse seca. Quero mostrar pra vocês o que eu vou estar usando. Vou estar usando um abacaxi inteiro. Esse abacaxi eu já lavei, faz muito tempo que eu lavei, deixei ele de molho aqui na água. Uma aguinha com um pouco de vinagre, tem que ser com casca e tudo. Lavei com a escovinha bem lavada, também esfregadinho, para deixar limpinho, que eu vou estar usando ele inteiro. Uma cebola com casca e tudo, só tá lavada. Uma laranja com casca e tudo, bem lavadinha. Um limão com casca e tudo, bem lavadinho. Um pedaço de gengibre, olha o tamanho que eu vou estar usando. E 3 dentes de alho grande. Se o alho for menor, usa mais. Agora se for grande, 3 dentes de alho, tudo com casca. Vou estar usando 700 ml de água. Aqui tem 500, aqui tem 200. Tá usando uma xícara de mel. Mel de abelha. Agora eu vou estar cortando aqui e já mostro pra vocês como eu vou estar levando a panela. Corta tudo em cubo, viu, gente? Tudo em cubo. Leva na panela de pressão. Aqui tá a mudança de clima aqui, daí tá dando muito tosse seca. Daí esse aqui é bom para aquela pessoa que tá com aquela tosse seca, com dor no pulmão. É muito bom. Vou estar fazendo esse xarope aqui pra gente tá tomando. O cheiro tá bom aqui, hein, gente? Nós amamos gengibre. Aqui a gente faz até salada de gengibre. Olha aí, tudo cortado em cubos. Agora uma cebola. Esse xarope aqui pode estar passando para tomar, pode ser para adulto, para criança. Passa tomar xarope 3 colheres ao dia. 3 colheres de sopa para adulto, 3 colheres de sopa ao dia. E para criança é colherzinha, aquela colherzinha pequena. 3 por dia. Gente, até o alho vocês cortam grosseiramente, assim, como se fosse em cubo. Porque depois eu vou levar na pressão para cozinhar, eles vão desmanchar tudo ali na pressão. Olha aí, pessoal, tudo cortadinho, tudo em cubos, tudo cortadinho aqui. Agora eu vou estar colocando aqui as 700 ml de água, aqui tem 200. E aqui tem 500. Vou estar levando no fogo, gente, e vou deixar por 10 minutos, vou contar os 10 minutos depois que levantar a fervura. Depois que levantar a fervura, eu vou contar 10 minutos. Deu os 10 minutos, eu vou estar desligando a panela e vou deixar a panela esfriar sem tirar a pressão. Porque se eu tirar a pressão, sai a essência das frutas que tá aí, a essência vai estar saindo. Então eu vou ter que deixar a panela desligar sozinha. Daí eu tô desligando a panela, já mostro pra vocês aqui. Tá levando fogo agora. Vou falar pra vocês que vai também um maço de folha de favaca. Eu peguei as folhas ali no quintal, a gente tem bastante aqui. Eu peguei, já lavei, tá tudo lavadinho. Deixei os minutinhos só aqui de molho. Já vou estar colocando ali junto para dar o segmento. Esse é o primeiro passo
no nosso xarope de natural que a gente tá fazendo. Aqui é o primeiro passo, depois eu vou mostrar pra vocês o segundo e o terceiro passo. Gente, ó, deu uns 10 minutos, acabou de completar os 10 minutos que tá fervendo a pressão. Vou estar desligando o fogo e vou esperar ela sair toda a pressão para depois eu estar abrindo a panela. Já saiu toda a pressão, agora vamos estar abrindo a panela para nós estar indo para o segundo passo. Vamos levar aqui, passar numa peneira. Agora o que a gente faz? Aperta bem para sair tudo o caldinho que tá aqui no dentro das frutas, né? Do abacaxi, da laranja, do limão. Vão dando apertadinha para não ficar nada aqui. Já mostro pra vocês, ó. Tirar um pouquinho, tá muito cheio. Ai, gente, o cheiro. Agora a gente passa em outra peneirinha aqui. Esse aqui é o segundo passo, daí tem o terceiro ainda que a gente vai levar o mel com esse caldo aqui para ferver, para daí apurar para sair o xarope. Gente, mas o cheiro tá uma delícia. Apertei bem, gente, ó, para tirar tudo suquinho das frutas que tiver aí dentro, pra ficar nada. Olha aí, ó. Diminuiu bastante. Agora eu vou estar passando esse aqui na peneirinha de volta e vou estar levando no fogo, que é o terceiro passo. Daí que eu vou estar colocando o mel pra ferver. Daí eu vou estar deixando ferver, gente, até ele dar uma apurada, que eu creio que é uns 15 a 20 minutos. Daí mostro pra vocês ele prontinho ali, viu? Olha aí, gente, acabei de passar tudo na peneirinha, agora tô aqui, já vou colocar, acrescentar só o mel pra tá fervendo. Olha, assim que ele ferver, que ele tiver apurado, que é uns 15 a 20 minutos, eu mostro pra vocês, levando na mesa, pra vocês estar vendo eu provando já o nosso xarope. Olha aí. Já vou estar desligando o xarope para estar esfriando, para nós estar tomando, para ver como ó, o ponto dele, ó. Ó. Ele diminui bastante, vocês viram que era bastante e vai ficar bem pouquinho, olha aí, ó. Ó, já tá no ponto, já vou estar desligando, já vou levar ali daqui a pouco para estar esfrio, para nós estar tomando xarope, gente. Prontinho já o nosso xarope, olha aí o ponto do xarope. Daí, gente, só quero deixar mais uma dica, falando pra vocês. Esse aqui eu coloquei, espejei já o mel dentro do líquido, que vocês viram ali, porque era mel. Se vocês não tiverem o mel pra fazer com açúcar, pode estar fazendo com açúcar, pode estar usando uma xícara de açúcar. Daí o açúcar vocês levam no fogo e dá aquela queimadinha no açúcar. Não pra queimar, dá uma tostada no açúcar. Daí vai estar colocando aquele líquido, vai estar preparando. Mas como eu fiz com mel, eu já levei direto. Olha aí pra vocês verem como que fica bonito o xarope. Agora eu vou estar colocando aqui. Ele não rende muito, gente. Vocês viram que era bastante. Olha o tantinho só que ficou. Vamos estar provando esse xarope.
é uma colher, a cada vez uma colher assim, ó. Uma colher, 3 vezes ao dia. Cedo, manhã e à noite. Eu vou estar provando isso aqui pra nós. Está meio quentinho ainda. Gente, não é delicioso, gostoso não, porque vocês sabem que remédio não é remédio, nem todos são gostosos. Se dá pra sentir um pouco o ardidinho da gengibre, mas gente, o importante é o efeito que ele vai estar fazendo, para estar melhorando essa tosse seca. Você vai estar passando a tosse, você vai estar bem, vai tirando aquela dor do pulmão. É um excelente xarope para tirar a tosse seca e dor do pulmão, gente. Mas é isso que eu queria mostrar para vocês hoje, eu quero mostrar agora. Vamos fazer a receita junto comigo, acompanhar na receita ali. Fica todos com Deus.